5 fatos que você precisa saber se pegar uma multa por gasto de energia. Quando a concessionária de energia elétrica, ao inspecionar o medidor de consumo, encontrar irregularidades, vai emitir um documento denominado TOI. TOI significa Termo de Ocorrência de Inspeção. O consumidor deve receber uma cópia do TOI. A inspeção deve ser comunicada previamente para que o consumidor possa acompanhá-la sob pena de anulação. O TOI não pode ser produzido de forma unilateral pela concessionária de energia elétrica. Nessa hipótese, o STJ entende que o TOI, produzido apenas pela concessionária, não é prova suficiente para a caracterização da fraude no medidor de consumo. Segue para a parte 2 desse vídeo.